O povo Terena é um povo de origem que já trabalha a agricultura e nós temos assim, tentado fortalecer esse trabalho, um trabalho de manter as famílias trabalhando na própria terra. Na comunidade de Copenotim, hoje nós temos 65 famílias. A Virica, a Chate, a Calibona, a Ricorte, a Conoca, a Exia, a Ricobemó, a Um, a Conoca, a Exia, a Vemó, a Coia, a Cai, a Natapa, a Ocoa, a Coiroi, a Uti. É importante estar resgatando, falando no dia a dia com eles, né? Está sempre falando, se comunicando para não esquecer a nossa cultura. No idioma Chupu, Soporó, Camé, Randia, Naranga, Coé. E as nossas crianças também ajudam aqui na plantação. Eu gosto de plantar mandioca, é a tradição daqui, e milho. Então, o projeto do Microbacia, ele vem para estruturar as organizações indígenas e as famílias. Além de trabalhar a cultura, né, o povo Terena, que nós temos a dança do Quipaé, o pessoal que trabalha o artesanato, mas também, em conjunto, fortalecer a agricultura. Diante da tecnologia, nós, comunidade indígena da terra indígena Araribá, através do projeto do Microbacia 2, que chegou na comunidade indígena de Araribá, nós podemos hoje, né, conseguir um veículo próprio, que é utilizado para transportar alimentos para a roça. A gente tem um trabalho comunitário onde envolve as famílias e esse carro é utilizado então para tal finalidade. E o caminhão também, que foi adquirido com o projeto do Microbacias 2, a gente transporta a mercadoria que é produzido na aldeia, que hoje basicamente mandioca e batata doce. E também adquirimos também os implementos, como a plantadeira de mandioca, que facilita o nosso trabalho hoje. Porque aqui nós dependemos de lavoura, nós dependemos de plantação. Para nós comer, nós dependemos de plantação, entendeu? Então isso aí, pelo que a gente está vendo hoje, chegou um caminhonete, chegou um caminhão, é uma alegria para nós. Esse ano a gente ampliou a produção de mandioca, de 3 alqueires, que no caso seria 6,5 hectares, a gente está plantando hoje 40 hectares de terra, né, de mandioca de farinha. Agora é hora, né? Chegou os implementos, o governo mandou, então nós estamos aí, os meninos têm que trabalhar aqui, não lá fora. Né? Nós temos terra, o governo deixou terra para nós trabalhar. E eu quero muito ajudar a comunidade que está aqui. E sempre trabalhar aqui, não sair para fora trabalhar e ter renda aqui na aldeia. As pessoas saíam para trabalhar fora, né? E hoje em dia eles estão ficando mais na aldeia para trabalhar nessa agricultura familiar, vive mais com os filhos. No caso da mandioca, ela beneficiar, né? Fazer o descascamento da mandioca e para que a gente aproveite a mão de obra das mulheres também nesse trabalho e agregar valores. E quando tem visitas, a gente sempre costuma fazer para mostrar a nossa cultura em forma de comida. Isso que elas estão fazendo, dá para fazer o lapapé, o riri e o beiju, que a gente sempre faz, são comidas típicas terenas, que a gente quer sempre passar para os filhos para nunca estar perdendo essa cultura na alimentação. Eu acredito que todo esse potencial que existe na terra indígena, a gente pode explorar, como a piscicultura, a apicultura, são projetos que pode incorporar esses outros projetos agrícolas. Vucapá na avó, que é vamos para frente. Então isso daí é muito bom, a gente está recebendo isso para a gente estar tocando para frente a nossa agricultura familiar ali na aldeia.
Isso que é o gostoso de ser indígena, né? De ter essa natureza próximo da gente e a gente aproveitar da natureza que Itucoviti, que é Deus, nos deu para nós e poder compartilhar com a nossa comunidade indígena. Através da parceria desse projeto do Microbacia, ele conseguiu atingir as famílias indígenas. Aina Piaqué, muito obrigado. Aina Piaqué, obrigado. Apembe, yo, maracaya, imocoti, imocoti, o recoti, miau, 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 miau. Vamos agora, nós vamos cantar no português, tá? Xingá? E um gatinho está dormindo. Bonitinho, é tão bonitinho. Miau, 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 miau.